Bom dia. Eita, Glória. Meus amados, aqui quem fala é a pastora Janaína, esposa do pastor Júnior, na qual está desaparecido desde a terça-feira, dia 11 do 1. Meus amados, eu venho aqui fazer um apelo. Eu venho aqui pedir às autoridades, tanto daqui de Teresina, como de Timon, Maranhão, que nos ajude. Eu peço pelo amor de Deus, nos ajude a encontrar o pastor Júnior, porque já se fazem 4 dias sem ele. Eu peço a você que esteja entrando nessa transmissão agora, esteja compartilhando para que chegue a mais pessoas, porque quem está falando aqui é uma esposa desesperada. É uma mãe. Para quem não conhece o Júnior, o pastor Júnior, ele é um pai de família exemplar. Ele é um marido exemplar. E ele é um filho exemplar. Então, quem conhece ele sabe da índole dele, sabe quem ele é. E eu peço às autoridades, olhem para este caso. Não interessa o que ele foi. Não interessa para mim o que pode ter acontecido. O que interessa para mim é ele aparecer. O que interessa para mim é notícia. Estão dizendo várias coisas aí dele, mas nenhuma é verdade. Porque quem conhece ele sabe do homem íntegro que ele era. Sabe do pastor responsável que ele era. Sabe do grande homem de Deus que ele era. Ele tem 8 anos do Evangelho, sem furo nenhum na caminhada. Ele conduz um rebanho de 57 pessoas. E todas essas 57 pessoas estão sofrendo junto comigo. Estão atrás dele, atrás de notícia. Então eu peço a todos, que estejam aqui, compartilhem esse vídeo, para que as autoridades façam algo. Porque eu creio que se fosse filho de alguém importante, se fosse alguém de nome, se fosse alguém que tivesse bens posse, eu creio que todo mundo já estaria mobilizado a encontrar. Mas como é uma pessoa humilde que não tem bens, eu não sei por que que estão fazendo isso, de não ir atrás. Pelo menos notícias. Já faz 4 dias sem ele. E nem sequer uma notícia. Nem sequer alguém que viu, porque eu tenho certeza que alguém viu este carro. Foi várias divulgações pelo Face, pelo Instagram. Por WhatsApp, grupos de WhatsApp, foram várias pessoas postando sobre esse sumiço desses dois rapazes. Minha gente, o que eu quero dizer para vocês é que não interessa a história. Eu quero que eles apareçam. Eu quero que alguém vá atrás. Porque quem tá falando aqui é uma esposa que tá com 4 dias que não vê o seu marido. E eu tenho 4 filhos em casa que estão perguntando. Aonde está o pai dele? Eu não tenho resposta.
Pelo amor de Deus, autoridades daqui de Teresina, autoridades de Maranhão. Vocês têm informações? Eu já dei entrada no boletim de ocorrência. Eu já prestei depoimento. Eu já fui atrás. Eu já disse o que tinha de dizer. Então, pelo amor de Deus, façam algo. Encontre esses dois rapazes. Eu não sei o que aconteceu, eu não sei, não adianta as pessoas ficarem me perguntando, ah, ele fez isso, pessoas especulando que não é verdade. Pelo amor de Deus, tem uma família sofrendo pela ausência dele. E eu peço encarecidamente, divulgue esse vídeo. Vamos pressionar as autoridades para ir atrás. E eu peço que se porventura ele tiver vendo esse vídeo, eu não sei qual é a situação que está acontecendo, eu não sei, eu não sei. Eu só sei que ele saiu como carona de um carro no dia 11. Na cabeça dele, ele pensou que ia voltar para casa. Tão tal que ele saiu sem jantar, ele disse para mim: "Meu amor, prepara a janta que quando eu voltar eu vou jantar." Eu não sei como ele tá. Ele saiu ainda com fome. Ele não jantou na noite que ele saiu. Ele não saiu com dinheiro. Ele só saiu com a roupa do corpo. E eu peço. Eu peço que me ajudem. Eu peço encarecidamente. Me ajudem, divulguem. Faz 4 dias hoje sem resposta nenhuma. Eu não sei o que tá acontecendo, eu não sei. Ele não tem histórico, para quem fica perguntando, ah, ele fez alguma coisa. Não, ele não tem histórico de nada. É 8 anos de uma caminhada exemplar. É um homem que ajudava todos. Quem conhece ele sabe o homem que ele era. Então eu peço. Para quem não conhece ele, eu vou falar um pouco dele. Ele tem 4 filhos comigo. A gente mora 18 anos. É 18 anos de convivência. Então não tinha motivo para ele sumir, para ele desaparecer assim à toa, não. A gente tava no melhor momento da vida da gente. A gente tava pastoreando uma igreja. Eu sou pastor, ele é pastor. A gente tava pastoreando uma igreja. Agora mesmo a gente ia mudar de local, de igreja para uma nova igreja. Ele estava na melhor fase da vida dele, ele estava feliz. Ele não tem desavença com ninguém, ele não tem briga com ninguém, ele não tem rixa com ninguém. Eu creio eu que ele só estava no lugar errado e na hora errada. Mas isso daí é coisa para a polícia resolver. De imediato, a única coisa que eu quero é que ele apareça. Se porventura ele tá caído ou não, eu só quero ele em casa. Só quero ele vivo. Só que eu tô achando muito descaso das autoridades. Até agora não tem informado uma notícia. Não tem dito nada. Porque para onde ele tá, todo mundo já tá ciente que é para a banda do Maranhão, segundo a polícia falou. Se é para a banda do Maranhão, por que que não investigam? Por que que não vão atrás? Será que é porque não, ele não é alguém conhecido, ele não é alguém que tem bens? Pelo amor de Deus, ele tem família. Ele tem família. Ele tem uma esposa. E eu digo que eu só tô aqui de pé fazendo esse vídeo pela graça de Deus, pela misericórdia dele. Porque por dentro, se fosse fisicamente, eu já não aguentaria mais. Mas pela misericórdia de Deus, ele tem me sustentado. Ele tem me mantido de pé. E aqui tem sido clamor de dia e de noite pela vida dele, porque nós cremos ainda que vamos ver ele com vida. Por mais que digam que não, enquanto não me entregarem o corpo dele, enquanto não me entregarem uma resposta, enquanto não me disserem uma coisa, alguma coisa, eu não vou aceitar.
Que alguém me diga que ele está morto. Só vou aceitar quando me entregarem ele. Então eu peço, tá, encarecidamente, quem se ver ele por aí. As fotos estão aí. As fotos estão sendo divulgadas. Ele saiu numa blusa polo verde e numa calça social preta. Se porventura alguém vê ele por aí, eu não sei o que tem acontecido. O que eu imagino dentro de mim é só que pegaram ele e jogaram ele em alguma estrada. E ele tá sem saber. Já pensei tanta coisa, mas eu prefiro esperar no Senhor. Mas eu peço às autoridades que se movimentem. É uma vida. É um pai de família. Ele tem família. A família tá aqui sofrendo. A família tá aqui chorando dia e noite. Desde o dia que ele sumiu, eu não sei o que é dormir. Eu não sei o que é descansar. Eu só olho para a rua daqui de casa e penso ele vindo. Então eu peço a você, autoridade daqui de Teresina e autoridade do Maranhão, nos ajudem a encontrar ele e o rapaz que está com ele. Nos ajude. Nos dê informação. A família está sem saber nada. Por favor. Eu peço encarecidamente, por favor. Nos ajude. Você que tem sua rede social, compartilha. Me ajude. Desde já eu digo que Deus vai te abençoar tremendamente. Desde já eu te digo que Deus vai honrar a tua vida. Me ajude, compartilhe. Me ajude a achar eles. Porque o maior milagre quem vai fazer é Deus. Eu só quero resposta do que está acontecendo. Para mim não interessa nada, eu só quero saber o que está acontecendo. Viu? Que Deus te abençoe. Que Deus te proteja. Em nome de Jesus.